E a gente nota que na Europa, nos Estados Unidos e mesmo no Brasil, a gente vem desenvolvendo estratégias para controlar o uso indiscriminado da inteligência artificial. E cada vez mais a gente nota a produção de agrupamentos, né, da sociedade civil, enfrentando, né, o uso malicioso dessas tecnologias e na sua dimensão violenta. Então eu tem crescido em mim, né, uma certa esperança, porque eu acredito que muitos desses instrumentos vão ficar, como automação, reconhecimento. Mas eu acredito que processos decisórios, ao ponto de automatizar uma arma para engajar num ato de violência, é algo que ainda pode passar por discussões e talvez, inclusive, ser barrado. Há muitas discussões no campo das Nações Unidas, nos fóruns de direitos humanos nas Nações Unidas e em outros campos, e que têm tentado construir, né, uma forma de mitigar o uso dessas ferramentas e impedir que o ser humano seja completamente relegado, né, a uma insignificância no processo decisório tão, como posso dizer, tão sensível como esse, a tomada de decisão em engajar num ato de violência, né? Então, eu acredito que é possível que haja ainda tempo de uma mudança, uma mitigação.